E aí, pessoal, estou aqui com outro vídeo. A gente está aqui, né, no novo mapa, que agora é a cadeia. E é o outro Jason. Tem um antigo, se eu quiser usar. Tem como pegar. Não, não tem como pegar o Jason no inverno. Tá, vai o Jason da cadeia, então. Vamos lá matar. Você tá falando? Vamos lá escapar da cadeia. Ah, aquele carinha que fugiu, ele me prendeu. É meio que uma continuação. Beleza. Ah, eu não posso dar de cara com os policiais. Eu não quero faca, eu quero machado. Ah, nesse eu só tenho faca. O cara leva, né? Disfarce policial primeiro. Que ódio, o cara fugindo. Ainda não é aqui. É que se... Ah, não. Se eu for aqui, eu vou pegar ele. E agora? Eu mato você. Daí tem mais um preso. Como se fosse jogador. Ah, é na onde eu sou. Pera, agora eu sei, galera. Agora sim eu sei como é que mata alguém. Como é que eu mostro o jeito que mata alguém. Ele vai do mesmo jeito.
cara, ele é liberado. Mas daí, como é que é assim? Se eu matar esse cara, eu não tenho mais tiro. Calma, vou tentar matar esse cara de novo. Na hora que eu fui pegar ele, calma, agora eu já sei como é que eu tenho que fazer. Vou vir aqui. Daí tu vira aqui, tu volta aqui. Já fiz errado. Vou esperar. Galera, o vídeo de hoje foi isso. Espero que tenham gostado e até o próximo.